Ser líder na nossa casa requer muita dedicação. E esta tem que ter uma energia positiva. Pois nossos filhos se espelharão em nós. E aí eu pergunto, de que maneira temos educado nossos filhos? Será que nossos filhos têm em casa um pai líder sem tempo para eles? Será que temos ensinado nossos filhos a maneira que Deus tem pedido a nós? A palavra de Deus nos diz, lá em Provérbios 22:6, ensina a criança o caminho que deve andar, e ainda quando for velho, não se desviará dele. Temos tido um tempo especial com nossos filhos? Temos orado com eles? Que tipo de pais temos sido? Que legado vou deixar para nossos filhos? Nossos filhos são também filhos de Deus, com um grande potencial e chamado. Embora a igreja conte com muitos líderes e recursos para ajudá-los, nós, como pais, temos a responsabilidade principal de auxiliá-los a serem bem-sucedidos. Quando assumimos a responsabilidade de sermos pais, assumimos também a responsabilidade de sermos líderes na vida dos nossos filhos. Temos então a missão de educarmos nossos filhos em essência, na melhor forma de vida.